Ela não pensa em fazer dieta. Sombra e água fresca para ela, né? O Jornal Hoje termina aqui. Para rever as reportagens, basta ir até o Globoplay. Você acompanha outras notícias logo mais no Jornal Nacional. Boa tarde, bom fim de semana. Terra de Minas. Oferecimento Sicoob. Orgulho de fazer parte de Minas.